Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta a Distant Worlds aqui no canal do Aki. Mais prazer vocês comigo. Galera, eu já falei que esse jogo é extraordinário, certo? Algumas vezes, né? Eu continuo achando extraordinário. Quanto mais eu jogo, mais eu acho extraordinário esse jogo. De verdade. Quanto mais eu leio sobre, quanto mais eu pesquiso coisas, mais eu gosto do jogo. É insano. Eu me sinto jogando Europa Universalis 4 nas primeiras vezes. E não tô zoando, é bem isso mesmo. Galera, vamos lá. Vamos fazer um overview aqui. Porque do último episódio pra agora, faz tempo, muito tempo que eu não jogo, tá? Então vamos fazer um overview aqui. Primeiro, nosso império é composto por 3 raças, né? Nós achamos essas raças aqui vagando pelo espaço, nós achamos esses caras, trouxemos pra gente e pedimos pra eles colonizarem um lugar. Então, ok, tudo bem ser um império com várias raças, isso tá tranquilo, ok? Beleza, então nossa força aqui, cadê? Military Strength é de 706 e o Strategic Value é de 4 trilhões, eu diria, certo? 4 bilhões, na verdade, certo? Acho que é isso, 4 bilhões. Ok, vamos olhar nossos inimigos. Esse cara aqui, ele tem Military Strength maior do que o nosso, 900, né? Bem considerável, eu diria. Só que o Strategic Value dele não chega nem a 1 bilhão. Então, ok, por enquanto a gente tá tranquilo. Esse cara aqui, meio bilhão de Strategic Value e Military Strength 648. Então, esse cara aqui, ele tem Military Strength menor do que o nosso. Ok. Esse cara, esse pirata, tá? O Firepower dele é de 990, considerável. O Firepower desse cara aqui é 846, também considerável. Repara que eles têm outras raças também junto com eles, tá vendo? Esses caras aqui não tem, ó. Ah, você... What? Você tem... What? Você me... What? Tem que salvar meu povo, galera. Isso aqui não pode ficar desse jeito. Ok, galera. Então, nós temos que libertar nosso povo, né? Aqui, com certeza. Ah, tem o Azirco... Astir Collective, que é só eles. E basicamente é isso, certo? Basicamente. Ah, e tem você também que tá... zoando alguém aqui, 914 de Firepower. Então o nosso Firepower tá bom, mas não tá excelente, tá? Beleza, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que provavelmente nós queremos construir uma outra frota de naves, certo, galera? Eu acho que vai ser interessante aqui pra gente. Vamos comprar uma frota aqui. Meu Deus, eu já não sei mais mexer nisso aqui. Vamos lá. Eu quero construir destroyers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, destroyers tá construindo aí, legal. Deixa eu tirar aqui, vamos pra cá, open não, fleets aqui, talvez. Meu Deus, eu não me lembro mais como é que eu jogo isso aqui, galera. Não me lembro mais aqui. Ah, tudo bem, são esses destroyers aqui. Acho que são, né? Exato. Cara, por que que tá mostrando tudo aqui? Não sabia que mostrava tudo nessa. Ah, tudo bem, eu deveria ter clicado aqui. Military ships. Tá bom, agora sim, agora sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu juro que nós vamos aprender a jogar isso aqui, galera. Eu quero uma nova frota. Tá. Third fleet tá aqui pronto. Beleza, ok. Então deixa essa frota aí fazendo. Aumentar bastante o nosso poder. Deixa eu despausar só um pouquinho aqui, galera. Só pra eu ver quanto de grana que a gente tinha. Eu lembro que a gente tinha uma grana decente. Essa nave aqui tá por maus lençóis, é isso? Aparentemente está. Não, aparentemente não tá, não. Venha pra cá. Explora. An Exploring System. Vamos ver. Pra cá, ok. Pode. Pra mim que eu já tinha mandado alguém pra cá. Eu acho que eu prefiro que você explore aqui. Explore aqui. Todos os sistemas nesse lugar aqui. Thank you very much. Ok. E outra coisa, galera. Eu tava vendo que esse cara aqui, essa Construction Ship, tava parada. E salvo engano, tem alguma coisa aqui que eu quero pegar. Agora vai lembrar. Ah, antes, tem outra coisa tão importante. Talvez mais importante do que. Isso. Vamos aqui nos planetas. Aqui em Wakardia, tá vendo? Nossa felicidade tá de 30 e nossa taxa tá em 34. Eu posso subir isso aqui um pouquinho mais. Vamos ver se 40 é... Eu posso subir até mais. 44, talvez. 44 mais 48. 48 tá ruim. 45, talvez. 45. Fica 45 aí. Vamos ficar com surplus. Aqui em Vantelf tem 0, aqui tem 0, aqui tem 0, aqui tem 0. Mas olha só, galera. Eu tava dando uma olhada aqui. Esse lugar aqui, ele tem uma tropinha pra defender ele. Aqui, galera. Como eu tava dizendo, olha só. Esse planeta aqui, ele tem uma tropa terrestre protegendo ele, certo? Isso aqui
além de diminuir o unrest do lugar, ele também traz um pouquinho de felicidade, tá? Aqui em Vantelfolândia só tem um governador aqui, eu não tenho tropas. Então, eu de fato quero recrutar uma tropa aqui, por favor, tá? Talvez, na verdade, eu devesse recrutar aqui e daí transferir para os outros lados. Talvez... eu consigo clicar aqui e dar transfer? Eu não sei exatamente como que o transfer funciona. Eu não sei exatamente. Tá, então vamos recrutar aqui. Recruta aí, por favor. Aqui já tá sendo recrutado, aparentemente. Já tem um protector aqui. Por favor, vire garrison. Ok, virou. Você também vire garrison. Ok. Esse cara aqui tá como garrison? Tá como garrison, ok. Você, eu quero... recruta aí e você vai virar garrison. Perfeito. E aqui, recruta aí qualquer coisa. E nós também vamos virar... okay. Garrison, pronto, ok. Beleza, então deixa essas coisas acontecendo. Isso aqui vai fazer sentido pra gente. Tá, e a outra coisa, galera, é o seguinte. Eu tava dando uma olhada aqui nos recursos. Isso aqui eu vou demorar a me lembrar como que se trabalha com isso aqui, tá, galera? Eu tava dando uma olhada aqui nos recursos. Salvo engano, acho que eu fiz por... não, foi por recursos mesmo. Não, também não foi. Mas o fato é, como é que é o nome disso aqui? Deletion. Não. O nome daquilo ali não é Deletion. Eu quero o nome disso aqui. Oh, fuck. O nome disso aqui é Polímero. Ok. Eu quero ordenar por Polímero. Por favor. Ok. E tinha alguns muito interessantes aqui. Inclusive, esse aqui que tá próximo é interessante. Mas esse aqui que tá um pouquinho mais longe. Tá mais longe, tá muito longe, né? Vamos selecionar isso aqui. 97,46. Tá bom. Isso aqui é um bom candidato a ser pego. Vamos selecionar isso aqui. Uau. A distância... 5.700. Onde esse cara tá, hein? E esse aqui eu já tô indo pegar. Ok. Vamos selecionar esse... cara, o que é isso aqui? Isso aqui é recurso de luxo? Confesso que eu não sei que recurso é esse. Recurso de luxo e raro. Aquasian, whatever. Vamos pra lá. Você tá aqui... que está... perto dos carinhas aqui, né? Beleza. Então, vamos pegar isso aqui. E tá junto com isso aqui também, né? Que é isso? Isso aqui é nosso? Isso aqui é nosso. Yes. Ok. Vamos pegar isso aqui, galera. Cadê? Acho que era você, né? Certo? Ok. Você, construction ship, por favor, venha pra cá. Construa, build a mine luxury station. Ok. Por favor, faça isso e pronto. Nós estamos prontos pra desativar. Piratas estão fazendo zoeira. O que que tá rolando? Eles estão fundamentando um ataque secreto a um certo império. Tá? Eles vão atacar os Astir Collectives. Quem que são os Astir Collectives? Ah, só vai, cara. Warn Target Empire about his secret death. Não. Não tem um segredo aí, deixa os piratas fazerem a zoeira que eles querem. Perfeito, ok. O jogo tá rolando. Ah, outra coisa, galera. Outra coisa. Meu Deus, eu realmente não lembro como que se joga isso aqui. Outra coisa. Nós não estamos usando a aceleração de tecnologia aqui por grana, tá? Deveríamos estar fazendo isso. Então, a gente vai pagar aquilo ali. Aqui nós estamos fazendo damage control. Faz aí também. Eu só quero que passe rápido, tá? Isso aqui nem compensa fazer, né? São 1000 créditos por uma coisa que já basicamente terminou. Ok? Despausei aqui de novo. Deixa a tecnologia terminar. Tem algumas tecnologias que eu quero finalizar antes de fazer alguns refits. Em particular, essa tecnologia aqui é uma tecnologia bem decente, tá? Mas eu quero terminar essa e essa. Bom, quero terminar essas quatro aqui. Acho que ela vai fazer uma boa coisa pra gente. 235k, faz aí. Tá? Isso aqui vai dar uma bela acelerada e dinheiro é pra isso, né, galera? Dinheiro é pra isso. Tá, mais uma construction ship aqui terminou o que ela tava fazendo. Vamos olhar. Eu acho que aqui tem uma noção. Uma boa noção do que a gente pode encontrar. Tem esse lugar aqui que eu já estou minerando. É isso? É isso. Cara, eu queria coisas que eu ainda não peguei. Tá no nosso sistema, ok? Isso aqui tem uma quantidade decente. Ok, galera, eu tava olhando aqui. Deixa eu até marcar esse cara. Vou marcar ele como ponto 2, tá? Então tá marcado aqui. Inclusive eu deveria ter olhado o que tava marcado aqui. Que tá marcado, por exemplo. Aparentemente tem população aqui. Eu não acho que essa população goste de mim.
Mas eu acho que eu gostaria de fazer amizade com esses caras. Então tem esse planeta aqui, olha só a posição dele. Ele não está tão longe, tá vendo, galera? Não está tão longe. Então eu quero construir coisas aqui. Eu acho que tem alguém que está sem missão, certo? De fato tem. Então você, por favor. Peraí, deixa eu só garantir. É, aqui tem Luxury. Luxury Gas. É, exato. Cara, dois Luxury? É sério isso? Dois Luxury Gas? Uau! Uau, galera. Tudo bem, é comum e tal, mas uau. Então, por favor, você venha construir aqui uma Gas Luxury Station. Pronto, ok. Legal. Essa coisa aqui tá terminando também. Nave abandonada encontrada. Investiga aí. Que nós investigamos, tal. Volcânico, etc. Border maravilhoso. Desassemble, etc. Ok. Beleza, então... Essa nave abandonada, por acaso, é aqui do lado. Será que esse cara tem hyperdrive? Você tem hyperdrive, meu querido? Deixa eu ver seu design. Você tem hyperdrive, beleza. Então, você... Você é o quê? Você é um cruzador. Uau. Pera aí. Deixa eu olhar o design aqui de novo. Vamos ver se tem alguma coisa decente, galera. Enhancement Armor. Assault Pod, ok. Shadow Ghost SM. Não sei exatamente o que é. Control Unit. Fighter Base. Legal. Contra medidas. Tem algumas coisas bem importantes aqui, né? Phase Lens, Conquistion Missile. Como armas, ele não tem armas tão maravilhosas assim. Mas tem algumas outras coisas bem interessantes. Então, por favor, você vá fazer. Cadê? Retire at the nearest shipyard, tá? Por favor. Só vai embora e é nóis. Beleza, foi. Esse cara. Cara. Esse cara aqui eu deveria. Eu deveria tentar colonizar ele. Sei lá. Talvez eu devesse. Deixar as coisas passarem. Tem alguém sem missão? Aparentemente não. Todo mundo tem missão. Todo mundo tá fazendo alguma coisa. Legal. Mais uma tecnologia que nós descobrimos. Holographic whatever. Holographic whatever me interessa. Nós estamos fazendo componente prefabrication agora. O que isso aqui dá exatamente? Dá construction size. Ok. Construction size sempre é interessante, certo? Eu acho que tá certo. Então, por favor, eu consigo comprar? Não, 210 mil, eu não tenho esse tanto de grana ainda. Tá ok. Beleza. Cara, nosso cash flow tá bem decente. Nave de exploração terminou. Exatamente aqui nesse canto. Legal. Você consegue... Vem pra cá, explora todos os setores ali. Estão ok pra mim. Perfeito. Beleza. Essa nave aqui veio pegar os itens dela. Alguma coisa aconteceu. Ah, tudo bem. Nossa frota aqui ficou pronta. Deixa eu selecionar ela. Cliquei errado. Eu quero selecionar por aqui mesmo. Terceira frota. Perfeito. Seleciona tudo aí. Ok. E aqui eu vou desativar eles para... atacados, inimigos próximos. Perfeito. Esses caras, talvez eu devesse deixar eles em posição, em alguma outra posição um pouco mais decente. Aqui mais à frente, por exemplo, pra tentar defender aqui. Eu tenho um posto de gasolina aqui? Será que eu tenho? Será que eu tenho? Não me parece que eu tenho. Tá. Aquela frota ali já tá bem. Que isso? Tidurius. Aqui tem alguns gases, mas nada que... Tem hélio, bastante hélio ali. Tá, pera. Vamos fazer assim que é melhor, galera. Vamos clicar assim, tem um... É, não tem. Não tem posto de gasolina ali, com certeza não tem. Nesse lugar aqui. Não, não. Tem coisa aqui que eu ainda não sei exatamente o que tem ao redor, tá, galera? Então... tem isso também. Os caras estão indo lá em cima. Isso aqui é um planeta que não gosta de mim, né? Não sei exatamente o que eles estão indo lá. Mas tudo bem. Vai lá, então. É nóis. Um monte de sistema não conhecido aqui. Interessante. Deixa eu achar um posto de gasolina. Aqui tem Kesslon. Aqui tem bastante Kesslon. Deixa eu achar um lugar aqui, galera, pra eu poder estacionar. Ah, quer saber? Por enquanto, deixa elas ali. Não sei exatamente contra quem eu vou entrar em guerra. Então, não adianta. Uou! Quantidade de recursos tem aqui? Uau! Cara, tem muito recurso nesses lugares.
Tá, tem uma quantidade decente de recursos aqui. Eu tô procurando algum lugar com Caslon, tá? Pra virar um posto de gasolina pra gente. Poderia ser um importante centro de ataque a esses caras, por exemplo. Aqui tem Caslon, mas não tem muitas outras coisas. Aqui tem... é isso? O Iconium. Acho que eu não tenho isso. Moderado Luxury. Ok? Aqui tem Caslon. Aqui tem Caslon. Ok. Vou achar algum bom planeta aqui. Que tenha Caslon. Aqui tem bastante coisa, mas nada que me interesse. Ok? Vamos ver esses gasosos aqui que costumam ter mais coisas. Aqui, isso aqui tem Ethereals. Tem uma quantidade decente. Tem que fazer isso aqui, galera, pra preparar um bom lugar, tá? Precisa preparar um bom... aqui, pronto, Caslon. Tá, então, isso aqui vai ser meu control 2 agora. O 3 eu ainda não me livrei dele. Aqui tem mais Caslon. Então eu vou fazer esses postos de gasolina aqui. Posto de reabastecimento. Pra que a gente consiga nos prepararmos para uma possível batalha contra esses caras, certo? Afinal de contas, os Astir, é eles mesmos, né? Oh, não são eles. Na verdade, esses caras aqui que estão fazendo zoela. Cadê vocês? Na verdade, eu ainda não encontrei onde aqueles caras estão. Né? Mas tudo bem. O fato é que a gente quer pegar aqueles caras ali. O que tá rolando aqui? Aqui tem mais Caslon. Legal. Mais posto. Mais algumas outras coisas. Construction Ship terminou. Você tá onde? Lá do outro lado do universo, obviamente. Vamos dar uma olhada aqui no que nós queremos. Na verdade, eu quero construir aqui. Cadê? Eu quero construir aqui. Venha pra cá, por favor. Aqui é só hidrogênio, hélio e Caslon. Perfeito. Então, você, por favor, venha pra cá e construa uma gas station. Gas station. Perfeito. Okay. Por favor, faça isso. Uma gas station bem interessante aqui. Nosso líder adquiriu uma nova trait. Agora ele virou corrupto. Yay! Bela trait. Era isso que a gente precisava. Energy. Vamos pegar isso aqui. Yes. Paga aí. Weapons, por enquanto, tá de boa. Nossas research stations. Por enquanto, tá ok também. Perfeito. Então faz aí. Mas a nave de exploração terminou. Você tá onde? Uau. Quantidade de gente ali. Meu Deus. Você, por favor, venha pra cá, talvez. Explora todos os sistemas aqui ao redor. Tô explorando aquilo ali. Beleza, aqui tá tranquilo. Nada demais por enquanto. O que que rolou? Construímos um Weapon Facility. Legal, legal. Isso aqui é uma das Wonders, galera. Isso aqui é uma das Wonders. Caramba, como é que vê as Wonders agora? Acho que é por aqui, né? Curso Cargo Construction Yard. Não, docking bay. Aqui, facilities. Então aqui a gente tem essas coisas. Weapon, Science Academy e Russian whatever. A gente tá fazendo uma Armored Factory ali. E... que é isso? Shipyard. Bakuras High Speed Shipyard. Desde quando a gente tem isso? Desde quando? Why? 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 Por que eu tenho essa shipyard? Não faz sentido. Faz? Talvez faça, né? Talvez faça. E eu não saiba. O fato é, aqui eu tenho o Casidor Weapons Facility, aqui Science e aqui Russian Technology, galera. Tá mais do que bom isso aqui.